chegaram para mim, começaram a perguntar: como é que nessa crise você pode adorar? Corrupção, inflação e descontrole, tudo está tão difícil, não há mais o bem-estar. Tem gente que pensa que Deus não está vendo tudo isso acontecendo e muita gente a murmurar. Mas minha resposta à pessoa foi assim: eu falei o que eu aprendi e começaram a escutar. Eu aprendi que Filipenses 4:11, na bonança ou na fome eu devo me contentar. Com Jesus o pouco é muito e também as aflições, dificuldades, nosso Deus conosco está. Coisa de crente é loucura de verdade, até pensam que essa crise poderá nos afetar. Mas o mistério com Jesus é diferente, em Abacuque 3 eu aprendi a adorar. Ainda que a figueira não floresça eu adoro, que não haja o fruto na oliveira eu adoro, que minta o produto da videira eu adoro. Eu me alegrarei no Deus da minha salvação, não adianta explicar, eu vou glorificar. Não importa a circunstância, meu Deus comigo está. Quem é crente nunca entra nessa crise, só entra nessa crise quem não gosta de... Aleluia, glória a Deus, louvado seja o nome de Jesus. Bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus. Inscreva-se aqui no canal, compartilhe esta oração e esta mensagem com os mais diversos corações. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu pastor. Bom dia, meu amor. É meu. Bom dia, povo de Deus. E nesse momento nós estamos aqui, ó. É, quando eu tô aqui, ela deixa pegar o vídeo. É nossa, pastor. Assim, um bom dia bem especial. Aleluia. Ovelhinhas de perto e de longe, se sinta abraçado por nós e especialmente pelo nosso Criador. Que Deus poderosamente chegue na tua casa nessa manhã e que você receba a porção que Ele tem para mim e para você, em nome de Jesus. Muito bem, amados, queridos, nós vamos falar hoje sobre paz. Aleluia. Quem não ama a paz, né? A paz que excede todo entendimento, né, meu pastor? É. Nós estamos vivendo uma época de muita conturbação no mundo inteiro. Verdade. O mundo inteiro. E a gente fica observando as notícias. E se você for se alimentar das notícias do mundo, você não terá paz. Então, no meio de tudo isso, o crente precisa mais do que nunca focar na palavra. É verdade. Focar no que disse Jesus para poder ter paz. Porque Jesus também, quando veio à terra, ele encontrou o mundo assim, numa situação complicada. Aleluia. Quem aceita Jesus pode experimentar essa paz, que muitas vezes ela é impossível de explicar, porque é uma paz no meio da guerra. É verdade. Porque mesmo nos momentos mais difíceis, nós entendemos que Deus está no controle e por Ele estar no controle, tudo vai acabar bem. Veja o que foi que o Senhor Jesus disse no capítulo 16, no versículo 33 do Evangelho de João. Eu disse essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo vocês terão aflições, contudo... tenham ânimo, eu venci o mundo. Aleluia. Quando Jesus disse, eu venci o mundo, ele está dizendo, sejam como eu. Busquem a paz no seu Pai, no seu Deus. Aleluia. Naquele que conhece todas as coisas. Se nós pegarmos o ministério de Jesus Cristo e trouxermos para nossas vidas, a gente vai orar, vai jejuar, vamos ter momentos a sós com Deus, que era o que Jesus fazia muito. Quando você tem momentos vividos só no mundo, quer ver, você preste atenção. Observe daqui para frente, para você poder ver como é diferente quando você está com Deus o tempo todo e quando você está se alimentando das notícias do mundo. Hoje, até as esperanças que eram para ser geradas em uma campanha política nos traz angústia no coração. De tanta briga de um lado do outro, aquilo nos rouba a paz. Mas a paz que nós temos, a paz verdadeira, ela só vem do Senhor Jesus, das promessas dele para o mundo de paz. Paulo, escrevendo, inspirado pelo Espírito Santo aos Filipenses, no capítulo 4, nos versículos 6 e 7, veja o que foi que ele disse. Não ande ansioso por coisa alguma, mas em tudo pela oração e súplicas, e com ação de graça. Apresente seus pedidos a Deus, E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Guardará o coração, aleluia, e a mente. O coração, que a gente tem como centro nervoso, o centro de percepção de sentimentos, e a mente, o centro de observar as coisas e entender o que está acontecendo. Ele está dizendo, você vai entender o que está acontecendo. O mundo não tem paz para dar. Por quê? Porque a própria palavra vai dizer que o mundo jaz no maligno. Verdade. Mas ao mesmo tempo Deus diz que nos dá uma paz, e é uma paz que excede todo entendimento. Então a palavra de Deus está dizendo, guardará a sua mente e o seu coração de tudo isso. Aleluia. Olhe Jesus Cristo falando no Evangelho de João, no capítulo 14, no versículo 27. Deixo a paz a vocês, a minha paz dou a vocês. Não a dou como o mundo a dá. Não se perturbe o seu coração, nem tenha medo. Você está vendo Jesus confortando os corações dos israelitas daquela época. Eles estavam sob a opressão do exército romano. Havia um povo estranho mandando lá, castigando eles, usurpando tudo que eles ganhavam. Eles eram escravos dentro da sua própria terra. E Jesus estava trazendo a paz. E um dos recados de Jesus para que eles não se prendessem àquilo ali e não tentassem mudar aquela realidade pela força da espada, foi ele dizer, o meu reino não é deste mundo. Aleluia, é verdade. Eu estou chamando vocês para outro lugar. Aqui, isso tudo aqui é momentâneo, é passageiro. Eu estou chamando vocês para o mundo onde vai reinar a paz por toda a vida. Romanos capítulo 8, versículo 6. A mentalidade da carne é morte, mas a mentalidade do Espírito é vida e paz. Tá aí. Na carne, você pensa em agir, você pensa em machucar quem te machucou, você pensa em vingança, você pensa em dar o troco, aleluia. Mas no Espírito você sente paz, compreende e perdoa. É em Mateus, no sermão das bem-aventuranças, Mateus 5,9, presta atenção que Jesus falou. Bem-aventurados pacificadores, pois serão chamados filhos de Deus. Pacificadores, aqueles que chegam e trazem a paz, serão chamados filhos de Deus. Aleluia. No Salmo 29, no versículo 11, olha que palavra linda. O Senhor dá força ao seu povo. O Senhor dá ao seu povo a bênção da paz. Deus, aleluia, dá força para quê? Para você superar os momentos difíceis, as dificuldades, e Ele lhe dá a paz. Não é a paz que o mundo dá, mas a paz que vem do alto, a paz, aleluia, que vem de Deus. Verdade. Nós precisamos viver isso, especialmente agora nesta semana, na reta final desta campanha política. Nós precisamos viver a paz de Deus na minha vida, na vida da minha esposa, na vida dos meus filhos, na vida da família, da igreja, das nossas ovelhinhas. Pregar a paz. Hoje, amor, nós temos tantas pessoas se tratando de pressão alta. É verdade. Pessoas de diabetes, especialmente aquelas diabetes emocionais. Pessoas se tratando de depressão. Se ela se envolver com as coisas deste mundo, ela vai sofrer demais. Ela vai ter o seu quadro de saúde agravado. É verdade. Nós estamos precisando de paz, de calma, de tranquilidade. Pastor, e como é que eu posso conseguir isso? Buscando o Senhor. Isole-se do mundo, busque a Deus. Isole-se do mundo, porque se você se envolver com o mundo, você vai piorar. Isaías capítulo 26, versículo 3. Tu, Senhor, guardarás em perfeita paz aquele cujo propósito está firme, porque em ti confia. Deus, aleluia, guardará em perfeita paz aquele que está firme com Deus, que vai guardar no seu coração a palavra de Deus. E entender que tudo isso que está acontecendo já estava anunciado. Jesus já falava do princípio das dores, verdade, das coisas terríveis. E em Romanos 14, 19, a palavra manda-nos promover a paz. Leia, amor. Por isso, esforce-nos em promover tudo quanto conduz à paz e à edificação mútua. A edificação mútua, a minha edificação e a edificação de quem faz parte da minha vida. A palavra de Deus está dizendo assim, você é portador da paz do Senhor Jesus, da paz que excede todo entendimento. Vamos orar, meus amados. Vamos orar porque o mundo está precisando de paz. Talvez hoje sejam daqueles dias que você levantou com um coração meio angustiado, começo de semana, tantas coisas para ser feitas. Hoje nós estamos vivendo uma realidade assim, eu creio que é comigo, é com você, com a pastora Josanete. A gente está vivendo uma realidade que o dia fica pequeno. É verdade. Quando chega a noite você fala, bicho, eu não fiz isso, não fiz aquilo, não fiz... Você sempre está deixando tarefas do dia de hoje para o dia de amanhã, do dia de amanhã para o dia do após de amanhã, e vai aquilo se acumulando e aquilo vai lhe trazendo às vezes inquietação, ansiedade, e nós nos sobrecarregamos de muitas responsabilidades. Mas no meio de tudo isso, nós precisamos viver a paz que só o nosso Deus tem para nos dar. Amém. Então vamos orar agora, e nesta oração nós vamos pedir ao nosso Deus: Senhor, a verdadeira paz está em Ti. Sim, Senhor. Porque Tu és o caminho, a verdade e a vida. Sim. Senhor, nós queremos orar pelos Teus filhos e filhas que estão vivendo um momento de turbulência em suas vidas. Paizinho. São problemas familiares, são problemas de saúde, são problemas de ordem econômica. Senhor, são tantas coisas que só o Senhor sabe como nos tirar de tudo isso. Meu Pai. São corações congelados, corações que estão passando por um esfriamento espiritual, vidas que perderam sentido na visão deles, mas Tu sabes, Deus, que a Tua mão não está encolhida, aleluia, que o Teu ouvido não está agravado, aleluia, para ouvir a oração, para estender a Tua mão e socorrer o Teu povo. E o nosso pedido, Pai, é para que o Senhor alcance a todos com Teu poder. Senhor, com Teu poder maravilhoso, com Teu poder que transforma, com Teu poder, Deus, que é a luz. Deus, estende agora a Tua mão santa sobre a vida de cada uma das nossas ovelhinhas, Pai. Cada um dos Teus filhos e filhas que estão aqui conosco nesta oração. Estende a Tua mão poderosa e nos leva em direção à Tua paz. A paz que excede todo entendimento, a paz do Espírito Santo. Que eles possam, que elas possam sentir a verdadeira paz. A paz que emana, Senhor, dos Teus braços, da Tua voz, do Teu amor, Jesus. Sim, Senhor. Abençoa, Senhor. Abençoa, Pai. Cura as enfermidades. Sim, sara as feridas da alma. Tira as raízes de amargura. Santifica o Teu povo, Deus, para que Teu povo possa viver em paz. Em paz. Assim, meu Pai. Porque só o Senhor tem a verdadeira paz para nos dar. Sim, meu Pai. Abençoa a todos na saúde, na vida financeira. Pai, áreas, abençoa a todos, Pai, em tudo. É o que nós pedimos, meu Paizinho, e já agradecemos no santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Jesus. Amém. Nos encontramos daqui a pouco no Culto do Lar para mais um culto abençoado. E o nosso pedido a você é que inscreva-se no canal e compartilhe o maior número de pessoas possível. Leve a palavra de Deus ao mais alcance de pessoas que precisam e necessitam de conhecer o nosso Todo-Poderoso. Amém, amados. Aleluia. Beijo Fica no na coração. Paz, o nosso coraçãozinho cheio, cheio do amor de Deus. Do amor de Deus e da paz de Cristo para os nossos corações. Um abraço. Nos encontramos daqui a pouco no Culto do Lar. De perto, eu, vocês e a pastora Ângela. Um abraço carinhoso para Milena, a irmã Fabiana. Eu tô com saudade, viu? Pense da menina carinhosa. Que irmã ama Luciana, Jesus. Deus abençoe toda essa família. Toda essa família que em Recife, Pernambuco, Deus abençoe a todos vocês, todos em nome de Jesus. Vem conhecer um abraço ao irmão Givanildo que está conosco aqui em Mossoró. Isso. Irmão Givanildo, esposo da irmã Edineide, que mora em Miami, na Flórida, nos Estados Unidos. E a todos que passaram, que conheceram, ao vivo essa obra que veio do coração de Deus. Mandar um abraço carinhoso também para o pastor Antônio César, pastora Carla, pastor Valdenor, pastora Edileuza, todos os pastores da Pão da Vida, Deus abençoe. E ontem encerrou, a festa de aniversário da igreja da pastora Carla. Um grande abraço à pastora Carla. E Nubinha, nossa pastora na Espanha. Lá na Espanha tem duas irmãs que são daqui de Mossoró, que congregavam aqui, estão lá visitando ela lá. A irmã Nubinha, a Ilha e a nossa irmã Nubinha. Um abraço, pastora Carla, um grande abraço no Santiago, no Tomás, em toda a família Pão da Vida da Espanha, Pão da Vida de toda a Europa. Beijo no coração. Fica até daqui a pouco, se Deus quiser.